can lay down beside you. Pessoal, e a saga da busca da manga continua. Aqui já pegamos um pouco aqui, agora vamos pro outro pé. Isso, para chegar até aqui, andamos bem para chegar até aqui em busca da manga. O outro tá ali já, ó, pegando manga. E vamos que vamos. 2000 anos depois, por causa de uma manga, ficou 2 horas pegando, jogando e não pegava. 2000 anos depois. Love to hear your voice. Not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I want. Meninas e meninos, acabam de chegar aqui. E como sempre aqui, ó, um bagaço, bota rabiola, como falam, o ditado popular, né? Enfim, pegamos algumas mangas, me deliciei. Se vocês verem, sobrou bem pouco. Gente, não deu nem tempo de gravar aqui pra mostrar pra vocês o tanto de manga que nós pegamos. Mas enfim, foi muito divertido. Eu gosto assim de comer manga diretamente do pé, pessoal. Pera aí, pessoal, vou abaixar aqui a televisão, senão vai dar direitos autorais e eu tô lascada, né? Então, meninas, como eu tava dizendo pra vocês, pegamos bastante manga e não deu nem pra parar pra filmar pra vocês. Só filmando lá no meio da estátua, é, a gente já tava vindo, né? Então é isso, vou estar mostrando aqui o que sobrou, o restinho que sobrou das mangas. E é isso, pessoal. Mas antes, se você aí do outro lado não é inscrito, se inscreva, ó, vem pra cá. E fazer parte aqui do meu canalzinho, tá, pessoal? E faltou isso daqui pro meu canalzinho ser monetizado. Ignora os sons sonoros. Falta muito pouco. Falta apenas, pessoal, contagem regressiva, pessoal. 37 horas. 37 horas pra me bater a meta de 4 mil horas, pessoal. Pensa. Então, meninas, olha aqui a manga que sobrou. Somente essas daqui que sobrou. Pensa que delícia, pessoal. Delícia, delícia. Aí a outra já quer aqui, ó. Tá querendo pegar. Essa daqui também comeu um monte de manga. Pensa que delícia. Eu vou estar abrindo aqui a manga pra vocês verem que delícia que tá essa manga, pessoal. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well. Don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, we talk on the phone every night. Love to hear your voice. Not sleeping well. And I know that you're right, but you should know. Depois de comer tanta manga, acho que vou sonhar com manga. Gente, comi muita manga mesmo. Acho que comi mais de 5 mangas, pessoal. Gente do céu. Esse ano eu não tinha comido manga ainda, não que eu me lembre, né? Aí eu gosto aí de. Eu gosto de manga, sabe? Assim, de comer diretamente do pé. Parece que o sabor é outro, né, pessoal? Mas eu como se eu trazer de lá também. É, aqui em casa eu como também.
Mas o preferencial meu é direto do pra pegar lá e comer ali na hora. Que o gosto, ele lembra gosto de infância, né, pessoal? Minha infância já passou há tempão atrás. Então, é isso. Então, pessoal, aqui já é quase, deixa eu ver. Quase 5 horas da tarde, 5 horas. É. Vou continuar aqui mostrando, jogando pra vocês o meu dia, tá bom, pessoal? É, minha menina foi pro Nordeste, a mais velha. E só tá nós três, eu, o marido e a pequena. Então, vou ver o que aqui a gente pede. Se a gente pede alguma coisa pra comer aqui, né? Ou a gente sai fora pra comer alguma coisa, algum lanche, né? Não sei. Vou estar mostrando tudo pra vocês, tá? Então, fiquem ligadinhos aí que tem mais vlog pro decorrer aí do vídeo, tá bom? Bom, gente, pedimos lanche aqui e vou estar mostrando tudinho pra vocês, tá? Ah, tô com uma fome, pessoal. Pedimos X-Bacon. Vamos que vamos, né? There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well. Don't know where you are. Bom dia, gente, outro dia por aqui. Agora é 7 horas da manhã. Acabei de acordar. Ignore aqui, por favor, a cara amassada da pessoa. Então é isso, pessoal, bom dia pra você. Boa tarde, boa noite. Não sei o horário e o dia que vocês estão vendo esse vídeo aqui, com essa pessoa aqui com a cara toda amassada. Então, pessoal, ontem, como eu disse pra vocês anteriormente, a gente pediu lanche, né? Pedimos 2 X-Bacon, tava muito bom, tá? Não gravei mais pra vocês porque, assim, na hora de comer meu marido é meio acanhado. Então eu nem gravei, só gravei mesmo o lanche, tá? É... outro dia por aqui, como vocês podem ver. Vou estar mostrando aqui um pouquinho aqui, muito pouco da rotina, senão o vídeo vai ficar muito grande, tá bom? Então é isso, pessoal. Vamos lá para a nossa rotina de hoje. Então, pessoal, como vocês podem ver, ontem comemos lanche, né? Tem essas bisnaguinhas aqui de ketchup, maionese. Tomamos também um vinho ontem, né? Com o lanche. E tá só essa baguncinha aqui. Essa baguncinha aqui em cima do balcão. E aqui a pia tem muito pouca louça, pessoal. Ó, que ontem não fizemos janta, só pedimos o lanche. Só tem essa baguncinha aqui. E aqui ainda, sobrou ainda 2 mangas que logo logo já vai ser devorado, né, pessoal? Então é isso, pessoal. Fiquem aí com a gente que tem mais um pouquinho de vídeo pra frente, tá bom? Meninas, meninos, gatinhos e gatinhas do meu Brasilzão afora. Ó, eu tô lavando louça aqui, já lavei esse pouquinho aqui. Aliás, tem muito pouca louça, porque ontem pedimos lanche, né, como eu disse anteriormente. Pedimos lanche, mas eu vou tá, sujamos alguns pratinhos, né, algumas coisinhas. Mas eu vou estar aqui ajeitando aqui, tá bom? Dando uma limpezinha aqui básica, tá? Porque tá, não tá suja minha casa. Eu vou dar uma manutençãozinha nela, tá? Eu vou arrumar aqui a louça. Não vou estar gravando pra vocês, porque já tem vários vídeos meu aqui na plataforma do YouTube lavando louça. E é cansativo, né? Eu vou estar aqui finalizando aqui a louça, tá? E depois mostro pra vocês tudo bonitinho, arrumadinho, tá bom? Beijinho, até mais, pessoal. Já finalizei aqui a pia, tá, ó, finalizado já. Vou fazer uma almocinha aqui, mas não vou estar gravando pra você. Vou fazer uma coisinha simples, tá? Que finalizado. Só tô mostrando aqui que eu finalizei a pia, tá? Antes disso, eu fui ao mercado. Vou virar aqui e conversar com vocês. Então, pessoal, eu finalizei tudo a pia aqui. Fui lá no mercado. Pensa, o mercado com a minha menina a pé, no colo. Minha menina tem 2 anos, ela anda um pouquinho e já cansa, tem que vir no colo. Então, fui no mercado. A saga pra ir no mercado, sacrifício. Fui lá porque tinha que comprar café, tinha acabado o pó de café, fui comprar café e outras coisinhas mais, né? Então é isso, pessoal. Vou estar mostrando aqui como tá a casa, tá tudo limpinho, tudo organizadinho, tá bom, pessoal? Bora lá então, pessoal. Ó, a sala tá assim, ó, organizadinha. Acende a luz de cima. A outra tentando acender a luz, mas tá difícil. Aí, acho que deu uma melhorada, né? Então, ó, a sala tá dessa maneira. Tudo arrumadinho, tá? Tudo no seu devido lugar. Aí a cozinha, como eu já mostrei pra vocês. Aquela caixa de ovo tá ali, acabei de comprar, né? Mas a pia também tá assim, ó, tá sem nada. Cozinha tá organizada, né? Tudo bonitinho.
E meninas, vindo aqui pro quarto delas, das meninas. Bom, hoje tá sendo, durante esse mês, até o mês de fevereiro, só tá sendo o quarto dessa pequena aqui. Porque a outra mais velha que dorme ali, foi pro Nordeste passar as férias na casa dos avós. Vai voltar só quase em fevereiro, né? Eu acho que é fevereiro. Então, por enquanto, é o quarto só dessa daqui, ó. Como vocês podem ver, tá organizado, né? Ela tá tentando dobrar ali a roupa dela, né? E é isso, olha. Tudo organizadinho, seu devido lugar, né? Tá meio escuro, mas acho que tá dando pra ver, né, pessoal? É porque a cor, o tom da parede, deixa mais escuro o ambiente. Ó, vindo pra cá, o banheiro eu lavei ontem no domingo. Hoje é segunda-feira, tá? O banheiro tá assim, pessoal, ó. Organizadinho. Ele tá organizado porque eu lavei, limpei ele ontem. Mas eu vou fazer uma manutençãozinha nele aqui, tá? E vou mostrar pra vocês como faço a manutenção pra manter ele sempre limpo. Porque eu não vou lavar ele de novo, porque eu lavei ele ontem, né, pessoal? Vou aqui tá mostrando pra vocês como eu faço a manutenção. Mas é coisa simples. Passar um desoforme aqui na boca do vaso. E é isso. Bora tá utilizando aqui, ó, pra fazer a manutenção, tá? O lisoforme. Vou passar aqui na boca do... na boca do vaso pra manter, né? Porque eu lavei ele ontem, o banheiro eu lavei ontem, tá super limpinho, mas manutenção pra sempre manter ele limpo, porque eu não vou lavar ele hoje, né? Talvez eu vou lavar daqui depois de amanhã, né? Talvez na quarta-feira. Ó, tá tudo limpinho, higienizado. Vou passar mais aqui nessa parte e aqui também. Né? Porque, queira ou não queira, pessoal, o banheiro é um lugar cheio de bactérias, né, pessoal? Tem muita bactéria no banheiro. Então, ui, a gente tá derrubando tudo, falhas técnicas. Calma aí, deixa eu arrumar. Depois eu arrumo. Então é isso, pessoal. Passar um desoforme. Deixar limpinho. Bom, pessoal, aqui na pia eu vou fazer a mesma coisa, tá? Ó, vou borrifar o lisoforme, tá? É só pra manter, porque eu lavo, tá lavadinho. Eu lavei ele ontem. Ó, pessoal, essa manchinha preta aqui não sai, tá? Ó. Passo um paninho. Só pra manter mesmo, né? Porque banheiro é muito bactéria. Pelo amor de Deus. Então é isso, meninas, ó, banheiro limpinho, higienizado ali, ó, limpinho porque eu lavei ontem no domingo, hoje é segunda-feira, tá? Tá limpinho, ó, coloquei o tapete já ontem e fiz a manutenção, passei lisoforme ali na pia, não que tem mais contato, na pia, né, aqui no vaso, né, passei tudo ali, o chão tá limpinho também, ó. Ó, tudo organizadinho, olha. Que delícia. Aqui no meu quarto tá assim, ó. Coloquei também o forro de cama ontem. A outra também tá querendo gravar o vlog dela. Ó, tá limpinho aqui, ó. O quarto tá limpinho. Coloquei ontem a roupa de cama. E tá assim, pessoal, olha. Limpinho. E eu tô ali. Beleza, pessoal? Então é isso, olha, tudo limpinho, organizadinho, seu devido lugar, pessoal. Então é isso, minhas amoras, meus amores. É isso o vídeo de hoje, tá? Vou finalizar esse vídeo por aqui, senão vai ficar muito longo. E não vão assistir até o final, né? Por favor, né, pessoal, assistam o vídeo até o final. Esse vídeo aqui ficou super curto, tá? Então é isso, espero que tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva no canal. Espero contar com vocês, tá bom, pessoal? E a minha monetização, muitíssimo pouco, pessoal. Muito pouco, muito próximo. Falta 20 horas pra minha monetização, pessoal. Muito obrigado por tudo, pessoal. Obrigado pela força, obrigado por estarem assistindo os vídeos até o final. Obrigado pelos inscritos também, tá? Muito obrigado mesmo, tá? E é isso, pessoal. A gente se vê até o próximo vídeo. Tchau, tchau.